Fala aí pessoal do YouTube, tudo beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal, eu sou o Manoel e já deixa o seu like, compartilha e se inscreva no canal caso você não for inscrito, beleza? É nada, tamo junto. E galera, vou fazer um react diferente. Vou fazer um react de Tente Não Chorar. Exclusivo, hein? Vocês nunca me viram chorar. O desafio de hoje vai ser o seguinte. Eu peguei o vídeo mais triste do mundo, pra assistir, pra ver se eu não vou conseguir chorar. É o desafio de hoje. Não tente chorar. Se você se emocionar a chorar, prepare vários lenços, porque deve ser muito, muito triste. Porque ainda não vi o vídeo, então vamos ver se vai me surpreender e me fazer chorar. Vamos lá. Vídeo de 8 minutos, hein? Valendo agora. Mas sacanagem, mano. Tendo dela, né? Tadinha, mano. Vai também com essa musiquinha aí, não tem como chorar, né? É foda que você sofre bullying, mano. É foda isso daí. A gente cresceu. Ela tá quase começou a chorar já. Oh meu Deus. Na dó. Ela comprou um tênis. Então, cara, beleza. Foi desde criança, agora ela tá. Eu acho que ela é adulta agora, se eu não me engano. Eu acho. É, chinelo. Coitado. Todo mundo celular. Já tem um celular boquetinho, coitado. Nossa. Que sacanagem. Puta, é foda, cara. É foda, você luta a vida inteira pra ter um celular, sabe? Aí vai o pessoal lá e danifica o celular. Puta merda, que foda isso. Quase chorando já aqui já. Aí. Ah, são duas ocasiões. São, acho que a garota e o cara com esse carrinho aí, eu acho. Se não me engano. Você tá tailandês a língua que você tá falando, né? Eu acredito que seja. Eu não sei se tá, é o pai, não sei. Eu já não sei o que é o parentesco. Agora vai lá, tá. Nossa, jogou no chão a comida. Puta que pariu. Vai
jogou fora a comida, não? Eu não sei, deve ser o pai dela, eu acredito. Eu acho. Ah, é aquele senhorzinho lá do. Foi. Aquele lá que foi. Levou o bolo, né? O cara é manco. Coitado do cara, o cara é manco, mano. Puta merda. Puta, o cara. Mano. O cara trabalhava pra conseguir comida pra menina, velho. Puta que pariu, velho. Gente, desculpa lá, mas quando eu fico emocionado eu fico. Ah, não, mano. Nossa, mano. A pessoa que cuidava da garota aí desde criança. Aí morre. Meu Deus do céu. E foi o cara que comprou tênis pra ela, velho. Nossa. Ele vendeu tudo que tinha só pra comprar o tênis da garota, velho. Ah, mano. Ah, não acredito nisso. O cara vendeu tudo, mano. Só pra conseguir o celular e o tênis da garota, mano. Ah, mano. Ah, mano. Ah, mano. Acredito nisso. Conseguiu tudo isso, o cara vendeu as coisas dele, velho. Ah, velho. Ah, mano, não dá, velho. Putz. O que eu vou falar? Porra, mano. O cara veio do pudo. TV. Valeu. Pra conseguir o celular pra ela. Meu Deus. Vamos ver. Ah, não. Putz. Oi, essa história é muito triste no mundo. É que eu já vi várias. Mas essa daí me surpreendeu. Nossa, velho. Nossa, mano, que história triste do caramba. Eu pensava que eu ia chorar, velho.
Vai acabar chorando. Nossa, mano. História. Coitado do seu Zinho. Filho autista. Meu Deus do céu. Galera, se vocês gostaram do vídeo, já deixa o seu like, compartilha, se inscreva no canal. E sim, eu tenho sentimentos. É, quando eu vejo uma história assim, a pessoa, tá, não tô achando palavra pra escrever isso. Quando a pessoa se sacrifica pra ver o bem do próximo, ele vendeu as coisas pra tornar a vida da garota melhor, né? Se vê, ele foi um pai pra garota. Se eu não me engano, acho que é o pai dela. Olha o sacrifício que ele fez. Ele vendeu o que tinha, foi na loja, comprou o celular, comprou um tênis, só pra a garota ficar feliz, cara. Meu Deus do céu. Aí a garota não valorizou. E na hora do acidente, ela viu a carta e se emocionou. Assim como eu me emocionei vendo a história. Eu acho que eu acredito que você também vai. Também se emocionou. Cara. É uma frase que eu vou dizer aqui, que eu acho que alguns de vocês já ouviram. É, a gente nunca dá valor àquilo que tem até perder. Então dê valor ao seu pai, à sua mãe. Porque eles não são eternos. Na hora que eles forem, aí você vai ver o valor que eles são. Que sacrifício, cara. Nós estamos juntos e fui.